companheiros. De 13 senhores vereadores e 13 ausências, sob a proteção de Deus, declaramos aberta às 14h05 desta sexta-feira a 9ª sessão extraordinária desta 14ª legislatura, que tem por finalidade os termos da Lei Orgânica de Jundiaí, seu artigo 37, item 2, combinado com o regimento interno do seu artigo. Faculdade de Medicina de Jundiaí, Dr. Jaime Rodrigues, e abertura de crédito adicional suplementar no orçamento da autarquia. Para que possamos colocar em discussão o presente projeto, teremos de ouvir a Comissão de Justiça e Redação, que tem na presidência a vereadora doutora Silvana Cássia Ribeiro Batista. Vossa Excelência avoca o parecer, vereadora. Vereadora avoca o parecer, não registrou a presença, mas se encontra em plenário, juntamente com a vereadora Marilena Negro, que também não registrou a presença, assim como o segundo secretário, o vereador Adilson Rosa. Nós pedimos à nossa taquigrafia que faça constar, por gentileza, a presença da totalidade dos senhores vereadores. Com a palavra, a vereadora doutora Silvana, para relatar pela Comissão de Justiça e Redação. Senhora Presidente, senhores vereadores, projeto de lei que autoriza a transferência de recursos financeiros à Faculdade de Medicina de Jundiaí, Dr. Jaime Rodrigues, e abertura de crédito adicional suplementar no orçamento da autarquia. Confesso aos senhores que não me sinto nem um pouco à vontade diante desse projeto. Até porque a gente sabe que a Fundação Jaime Rodrigues, Faculdade de Medicina e Hospital Universitário estão sendo alvo de investigação pelo Ministério Público. De qualquer forma, nós não podemos nos furtar a estar autorizando um repasse financeiro em função deste ser um serviço essencial à população jundiaiense. No entanto,
O que me tranquiliza um pouco mais é o fato de haver uma mensagem aditiva, modificativa, que demonstra ou que prevê a necessidade da faculdade informar, mediante apresentação, o plano de aplicação dos recursos para que sejam liberados esses recursos. Porque no último repasse que nós fizemos aqui, quando foram pedidos R$2.400.000 para nós autorizarmos, nós só liberamos R$800.000 em função do que a nossa consultoria jurídica havia nos orientado e também em função de todo o relatório que nós estávamos fazendo junto ao Hospital Universitário, a Comissão de Saúde Permanente da Câmara Municipal. De qualquer forma, eu entendo que naquela época nós já havíamos pedido ao secretário municipal e ao doutor Maia, que vieram à Câmara Municipal conversar com os vereadores responsáveis por essas comissões, que fizesse um planejamento dos gastos do hospital e que encaminhasse à Câmara para que a gente tivesse tranquilidade nesses repasses. Nesse sentido, agora, apesar de até agora nós estamos esperando esse relatório e até agora não ter chegado às nossas mãos, nesse sentido, eu sou favorável ao projeto, mas gostaria de dizer que estou com um requerimento para a formação de comissão especial de investigação na Câmara e peço a Vossa Excelência, senhora presidente, que se nós não conseguirmos as assinaturas necessárias para que esse requerimento venha a ser votado, que a comissão mista da Câmara Municipal possa vir a fazer todo o acompanhamento das questões relacionadas à saúde do nosso município, para que a Câmara não seja omissa em todas essas questões que estão sendo apresentadas pela TV, pelo rádio, pelos jornais, e todos esses documentos que foram apresentados, que não foram poucos e extremamente graves, e que esta comissão possa fazer, assim como a Comissão Permanente de Saúde da Câmara Municipal fez o seu trabalho, na época, relacionado às mortes, com um relatório, finalizando, inclusive, mostrando as dificuldades administrativas e das relações entre Faculdade de Medicina, Fundação Jaime Rodrigues e o Hospital Universitário, que a comissão mista venha a acompanhar todo esse trabalho que está sendo feito, uma vez que nós somos corresponsáveis por grande parte do que está acontecendo, já que aprovamos o convênio entre a faculdade e a Fundação Jaime Rodrigues, já que autorizamos repasses financeiros públicos. Então, nós somos corresponsáveis por tudo isso, então nada mais justo, nada mais correto que a comissão mista possa fazer o acompanhamento de todo esse processo. O meu parecer é favorável ao projeto. Peço a Vossa Excelência que solicite os outros componentes da comissão para exaurar os seus pareceres e que a senhora realmente autorize esse acompanhamento. Se houver essa autorização, eu retiro o meu requerimento de comissão especial de inquérito, mas eu espero que a gente possa ter realmente o acompanhamento efetivo de todas as ações, de todo esse processo que está acontecendo, uma vez que é isso que a população está nos cobrando diariamente. Senhora presidente, senhores vereadores, essas foram as minhas palavras. Eu voto contrário e separado. Eu gostaria de justificar, senhora. Contrário e separado, Vossa Excelência tem
tempo da relatora para exarar o seu parecer contrário. Não precisa. Bem, por favor. Bem, como membro da Comissão de Justiça e Redação, estou vendo aqui também presente vários membros do Conselho Municipal de Saúde, pessoas envolvidas efetivamente na questão do SUS, e tenho que declarar o meu voto contrário em separado à tramitação desse projeto. Eu gostaria de ler a mensagem que acabei de deixar à presidência. Os membros da comissão já votaram, então, infelizmente, não poderão analisar o conteúdo, mas talvez na votação votarão, poderão pensar a respeito. O meu voto contrário à tramitação desse projeto de lei 9.403 e mensagem modificativa enviada pelo Executivo tem por base o próprio conteúdo do parecer número 169 da consultoria jurídica desta Câmara, o qual, além de reiterar pareceres anteriores, alerta no seu item 3, senhores vereadores poderão acompanhar. Somente agora, em passado recente, repita-se, a Comissão Permanente de Saúde desta Casa e o Ministério Público das Fundações, o Ministério Público da Cidadania e o Executivo estão mobilizando esforços no sentido de se apurar possíveis irregularidades no repasse de verbas, objeto da propositura em análise. Contudo, não obstante as providências que estão sendo tomadas, os vícios de ilegalidade apontados em nossos pareceres já anexados e que neste ato reiteramos, persistem, em especial no que diz respeito à natureza jurídica da Fundação Dr. Jaime Rodrigues, o que, em um primeiro momento, estaria a inviabilizar e ferir de morte a apreciação e votação do presente projeto. Há que se lembrar que a recente autorização de repasse no valor de R$ 800 mil, no mês de maio, a lei nº 9.355, implicou num compromisso do Executivo de que repassaria R$ 200 mil em 4 meses e, nesse período, receberíamos uma nova proposta de convênio, onde se estabeleceria uma relação clara de contrapartidas com recursos do orçamento próprio municipal, recursos do Ministério da Saúde e também recursos próprios da Faculdade de Medicina de Jundiaí. Revendo o convênio de cooperação técnica entre Faculdade de Medicina e Fundação Dr. Jaime Rodrigues, instrumento esse utilizado para o repasse de verbas públicas para a Fundação Dr. Jaime Rodrigues. Da forma como está disposto no PL 9.403, senhora presidente, senhores vereadores, subentende-se que o valor de R$ 1.600.000 será repassado integralmente à Faculdade de Medicina de Jundiaí, diferentemente do anterior, onde o repasse foi parcelado sob acompanhamento, inclusive, do Conselho Municipal de Saúde. Os argumentos da comissão, da consultoria jurídica, teve com base no princípio da ininterruptibilidade dos serviços públicos essenciais e nos orientam para a possibilidade de votação favorável ao PL e sua mensagem modificativa. Entretanto, entendemos que o Executivo, ao desvincular esta verba do objeto do convênio vigente, esta Câmara não terá instrumento de fiscalização, vez que também não juntar um plano de aplicação de recursos conforme prevê a própria emenda. Isto posto, em razão das irregularidades já apontadas, meu voto é contrário à tramitação desse projeto de lei. E eu gostaria de acrescentar, senhora presidente, de que a justificativa da mensagem modificativa deixa muito claro que os recursos vão ser utilizados de várias formas, inclusive para pagamento de despesa presentes, já assumidas, e também num planejamento que nós não sabemos qual será. Então, senti falta desse anexo de um plano de aplicação, senti falta, mais uma vez, de um parecer do Conselho Municipal de Saúde, motivo do meu voto contrário. Eram essas minhas palavras, senhora presidente, senhores vereadores. Parecer contrário da vereadora Marilena Negro. Parecer favorável aprovado da Comissão de Justiça e Redação por 4 votos.
Próxima comissão a ser ouvida é a de Economia, Finanças e Orçamento, que tem na presidência o vereador Gerson Sartori. Vossa Excelência avoca. Vereador Júlio César, para relatar pela Comissão de Economia, Finanças e Orçamento. Nós queremos agradecer aqui a presença da diretoria da Casa de Saúde, que hoje, pela vez primeira, nos prestigia numa sessão. E fica aqui o convite, mas a comissão, a diretoria toda é pela vez primeira, sim. Nós já temos visto alguns elementos, alguns membros, amigos até, da Casa de Saúde, doutor Domingos Anastácio, presente aqui em alguma sessão, mas os três membros da diretoria juntos, é pela vez primeira e muito nos honra isso. E fica aqui o convite para que outras vezes compareçam a esta casa, sempre às terças-feiras, às 9 da manhã. Vereador Júlio, o senhor tem o projeto aí? Eu tenho. Com a palavra, então, para relatar pela Comissão de Economia, Finanças e Orçamento. Senhora Presidente, senhores vereadores, público presente nesta tarde de sexta-feira, a essa sessão extraordinária, parecer pela Comissão de Finanças e Orçamento do projeto de lei, aí agora eu não tenho o número do projeto. Do projeto de lei 9403, de autoria do prefeito municipal, que autoriza a transferência de recursos financeiros à Faculdade de Medicina, Dr. Jaime Rodrigues, e abertura de crédito adicional suplementar no orçamento da autarquia. Bom, senhora presidente, pelo que a gente depreende aqui do parecer da nossa diretoria financeira, é perfeitamente legal esse repasse, tendo em vista as possibilidades financeiras da Prefeitura, de acordo com a Lei de Responsabilidade Fiscal, a Lei Federal de número 101/00. Portanto, o parecer deste vereador é pela legalidade e gostaria que a senhora, pela possibilidade de continuar os trabalhos, consultasse os demais membros da Comissão de Finanças e Orçamento. Obrigada, vereador. Parecer favorável do relator, vereador Júlio César de Oliveira. Presidência consulta o seu presidente, vereador Gerson Sartori. Contrário em separado. Vossa Excelência terá o mesmo tempo para relatar no projeto. Senhora Presidente, senhores vereadores, o motivo de estar votando aqui ou relatando contrário ao vereador Júlio César é pela questão de nós da Comissão de Finanças e Orçamento não termos a planilha e podermos estar conferindo como vai ser gasto esse dinheiro. Do ponto de vista do orçamento da Prefeitura, aí nós já estamos mais tranquilos. Mas o nosso problema é como acompanhar, como conferir, uma vez que já aconteceu isso alguns meses atrás, e infelizmente nós tivemos um acordo que não foi cumprido. Então, por este motivo, eu entendo que não vai ter problema do ponto de vista do dinheiro sair, mas do ponto de vista de estar conferindo aonde são esses gastos, como é gasto esse dinheiro, o que vai acontecer desse dinheiro. Eu quero acreditar que seja bem aplicado, mas gostaria de ter documentos na minha mão para ver a forma de como isso vai ser aplicado. Por este motivo, eu sou contrário à aprovação do projeto. Parecer contrário do presidente da comissão, vereador Gerson Sartori. Presidência consulta o vereador, engenheiro Felisberto Negri Neto. Vossa Excelência acompanha o parecer do relator, vereador Júlio, ou do presidente, vereador Gerson? Acompanha o parecer do vereador Júlio César. Vereador Marcelo Gastaldo, Vossa Excelência acompanha o parecer do relator, vereador Felisberto Negri, aliás, vereador Júlio César, ou do vereador Gerson Sartori. Vereador Júlio César, pela aprovação.
Vereador Pastor Roberto Conde. Vossa Excelência, acompanha o parecer favorável do vereador Júlio ou o contrário do presidente? Parecer favorável do vereador Júlio César. Portanto, com 4 votos a 1, aprovado o parecer favorável da Comissão de Economia, Finanças e Orçamento. Teremos de ouvir agora a Comissão de Saúde, Higiene e Bem-Estar Social, que tem na presidência a vereadora doutora Silvana Cássia Ribeiro Batista. Vossa Excelência avoca. A Comissão de Saúde tem a exarar que, em função do parecer jurídico da Câmara ser favorável ao projeto, desde que contemplado com a mensagem aditiva modificativa, que foi um pedido desta presidência, desta vereadora, do vereador Gerson Sartori, que estivemos presentes à reunião, e que solicitamos ao secretário de Finanças e ao secretário de Negócios Jurídicos da Prefeitura que assim o fizesse, para que a gente pudesse ter um pouco mais de transparência em todo esse processo. Nós somos favoráveis à tramitação desse projeto e peço a Vossa Excelência que consulte os outros integrantes da comissão. Pois não, vereadora Silvana, parecer favorável, portanto, da presidente e vereadora doutora Silvana. Presidência consulta o vereador doutor Cláudio Miranda. Acompanha o parecer. Vereador José Carlos Ferreira Dias. Acompanha o parecer. Vereador doutor Júlio César de Oliveira. Acompanha. Vereadora Marilena Negro. Contrário em separado. Bem, em relação a esse projeto de lei, como membro da Comissão de Saúde, eu também vou acompanhar, ratificar o meu parecer de voto contrário, que emiti na Comissão de Justiça e Redação, acrescentando a questão do controle e da fiscalização. Eu gostaria de colocar aqui a falta de condições de trabalho do Conselho Municipal de Saúde em relação à fiscalização, tão presente quanto a da Câmara Municipal. Então, esse valor de 1.600.000, mesmo sendo repassado com recurso próprio, mesmo tendo superávit da administração que justifique, não tem mecanismo de controle nem no Conselho Municipal de Saúde, que é um órgão do Executivo, tampouco da Câmara Municipal, que é um órgão do Legislativo. Então, eu vejo que os repasses anteriores, já de 800.000, foram vinculados à legislação vigente. O de agora não está vinculado, está sendo um valor passado em branco, um cheque, autorizando uma despesa sem nenhuma justificativa de utilização. Tá? Conselho Municipal de Saúde, eu vejo que não tem tido condições de acompanhar o uso do dinheiro pelo Hospital Universitário. Em que pese, no relatório da Comissão de Saúde, em que nós apontamos a dificuldade de fiscalização, ainda existem dúvidas, ainda existem margens existe muita necessidade de fiscalização, tanto da parte assistencial quanto a financeira. Na parte assistencial, a implicação de dinheiro público, o uso de dinheiro público do SUS requer maior transparência, instrumentos efetivos de controle e de transparência, e nós não estamos tendo. Então, mais uma vez, eu vou ser contrário, porque eu tenho certeza que a Faculdade de Medicina, como parceira, ela também vai ter que arcar com as despesas dos déficits, das dificuldades financeiras pelo que eles estão passando. Não é só o poder público municipal. E não é com uma sessão extraordinária, com o custo que vai ter para cá, que nós vamos resolver o problema do HU. Nós temos que ter relação de parcerias claras. E isso eu deixei muito, muito concretizado no meu parecer.
onde está o convênio que vai se estabelecer a relação clara dos papéis da faculdade e da Fundação Dr. Jaime Rodrigues, que está sob auditoria do Ministério Público Federal, e nós aqui passando o recurso de uma forma, de uma certa forma assim, eu vou até arriscar uma palavra, senhora presidente, inconsequente, porque nós estamos aí à vista com falta de instrumento legal que regule esse repasse. É essa a minha preocupação. E eu tenho certeza que a faculdade, nesse momento, também vai poder arcar com parte dos recursos dos déficits pelo qual estão passando nesse momento, em relação ao HU. Eram essas minhas palavras como membro da Comissão de Saúde. Parecer contrário da vereadora Marilena Negro. Aprovado o parecer por 4-1 da Comissão de Saúde, Higiene e Bem-Estar Social. Primeiramente, queria dizer à vereadora que estes vereadores e vereadoras jamais foram inconsequentes nesta Casa de Leis. Se assim o forem, infelizmente, não sabem o que estão fazendo aqui. Talvez Vossa Excelência, por estar viajando nestas 3 últimas semanas, a senhora não conversou conosco, a senhora não teve acesso às reuniões que fizemos aqui na casa e diria, pela vez primeira, com secretário de Finanças, com o secretário dos Negócios Jurídicos, com o secretário dos Negócios Legislativos. Inconsequente seria esta Casa de Leis, e é esta a opinião pessoal da presidência, se deixássemos, a partir de amanhã, gestantes numa fila de espera e não tendo lugar onde dar à luz, porque lamentavelmente não se chega a acordos com outras casas de saúde. Quando eu digo casas de saúde, são hospitais do nosso município, porque às vezes querem ganhar por plantão, às vezes por procedimento, e não se sabe a bem da verdade o que vem acontecendo. Mas com certeza absoluta teremos a solução dentro dos próximos dias, em reuniões com diretorias dos vários hospitais da nossa cidade, para que realmente esse problema, principalmente da parturiente da nossa cidade, ele seja resolvido. Nós estaremos votando um projeto que ele visa nada mais nada menos proibir o fechamento de uma entidade hospitalar que nos provou que não entremos no mérito se está ou não sendo bem gasto o dinheiro. Para isso nós temos já em andamento uma licitação do senhor prefeito, que ele quer saber, na realidade, o que acontece. Há problemas ou não que sejam punidos os culpados se houver problemas. Sabemos que tem essa já auditoria em curso para ser contratada. E a presidência aproveita e somente responde agora o pedido da vereadora doutora Silvana, porque esperou para concluir os pareceres das 3 comissões. E diz que desde já está deferido o pedido de Vossa Excelência para que todos os membros das comissões de Justiça e Redação, Economia e Finanças, e eu acrescentaria ainda mais a de Saúde, Higiene e Bem-Estar Social, das três comissões, os representantes todos, façam o acompanhamento com essa auditoria. E a presidência pede a Vossa Excelência, a vereadora doutora Silvana, que providencie o pedido por escrito, o pedido oficial, e na terça-feira, na primeira sessão ordinária da Casa, estaremos recebendo de Vossa Excelência e já juntando todos os elementos dessas 3 comissões para fazerem um acompanhamento. Questão de ordem da vereadora, a vereadora Marilena Negro. Eu não sei se cabe aqui, mas quando eu disse inconsequente, é realmente uma preocupação, senhora presidente. É uma preocupação porque eu estou acompanhando a questão de saúde fora aqui do Legislativo e vejo dentro dos processos, de todos os projetos de leis que haviam, existiam indicações da própria consultoria jurídica de que há problema e há problema. Então, acho que nós temos que ser consequentes, sim, na questão da aprovação de verba, onde haja condições de controle. Para isso que nós estamos aqui, vereadores, para poder fiscalizar. Então, na questão das consequências dos nossos atos, é que eu peço para os senhores vereadores refletirem
E não vamos deixar morrer o hospital. A gente quer dar viabilidade para esse hospital, construir um hospital que seja viável e não remetendo dinheiro da forma como está acontecendo. É pela forma, senhora presidente, e não pelo mérito do claro. Projeto. A presidência, respondendo à questão de ordem, de Vossa Excelência, diz o seguinte: realmente, um parecer do nosso consultor jurídico, ele foi contrário em um dos projetos que votamos aqui nessa Casa de Leis. Porém, o nosso plenário é soberano. Haja vista que muitos projetos apresentados aqui pelos senhores vereadores, e temos um, inclusive, tramitando, de autoria do senhor prefeito, que ele foi rejeitado pela Comissão de Justiça e Redação, e esse parecer será discutido no plenário. Se derrubado o parecer, a questão de mérito será sim discutida e o projeto poderá ser aprovado como foi naquela ocasião. Em função disso, e daí essa reunião que tivemos, que informamos à Casa, que houve essa mensagem aditiva modificativa que explica tudo, e nós temos aqui desta feita, e dessa reunião participou inclusive o nosso consultor jurídico. Temos aqui o parecer dele, neste caso, favorável, porque estaremos votando inicialmente o projeto e depois a mensagem aditiva e modificativa que diz no seu artigo 1º que fica o Poder Executivo autorizado a repassar à Faculdade de Medicina de Jundiaí recursos financeiros no montante de R$1.600.000 para atendimento das ações desenvolvidas no HU, mediante a apresentação de um plano de aplicação dos recursos. Esse plano será realizado, porque esse 1.600.000 não irá de imediato às mãos dos dirigentes do hospital, mas sim à medida que forem justificados ou justificadas as suas necessidades, o dinheiro será repassado e depois fiscalizado pelo próprio Poder Executivo, como é feito em todos os órgãos públicos, inclusive autarquias, e também, por que não, por essa Casa de Leis, haja vista o acompanhamento que faremos agora nessa auditoria, e a senhora faz parte de duas dessas três comissões, e também, com certeza, zelosa como é, estará fazendo parte e podendo acompanhar. Então, eu posso dizer com tranquilidade que, se votasse, eu iria favorável, porque nós temos aqui, inclusive, lei de OSCIPs, e há uma controvérsia, inclusive, com relação a isso. Há quem diga que a fundação é uma OSCIP, há quem diga que ela não é OSCIP, há quem diga que deveria ser o hospital gerido pela faculdade. E também nós temos conhecimento de que, na Unicamp, que também tem o seu hospital, não é gerido pela faculdade, e sim pela FUCAMP, que é uma fundação que existe. Então, nós estaremos, nesses próximos dias, requisitando também toda essa documentação. Vamos estar, elementos deste legislativo, elementos do executivo e também da diretoria do HU, dessa fundação, para que cheguemos a um denominador comum para jamais deixarmos parar o atendimento de saúde no nosso município. Eram essas as explicações que a presidência tinha, que recebeu no decorrer desta semana. Está em discussão o projeto. Com a palavra, vereador Adilson Rosa. Senhora presidente, senhores vereadores, projeto de lei de autoria do prefeito municipal. Número 9.403, que autoriza a transferência de recursos financeiros à Faculdade de Medicina de Jundiaí, Dr. Jaime Rodrigues, e abertura de crédito adicional suplementar no orçamento da autarquia. Eu, a princípio, gostaria de parabenizar a doutora vereadora Silvana, nós que estávamos, e por este motivo, chegamos aqui no plenário atrasado, apesar de estarmos na casa desde a manhã de hoje. Nós que conversávamos com o consultor jurídico desta casa, Dr. João Paulo, e discutimos justamente os mecanismos que precisávamos criar
para que os vereadores dessa casa pudessem estar acompanhando todo esse procedimento de fiscalização que visa dar mais transparência e apurar os gastos de recursos aí do Hospital Universitário, através da Fundação e da Faculdade. Parabenizar a presidente por já, numa sessão extraordinária, se manifestar favorável ao acompanhamento por esta comissão e dizer que a bancada do PL vai votar favorável à liberação do recurso e vai votar com muita tranquilidade, senhora presidente, não só porque consideramos a saúde um direito essencial inerente à pessoa humana, mas também porque acreditamos que todas as ações que visam fiscalizar, visam apurar, seja por parte do Ministério Público, seja por parte da Prefeitura, seja por parte dessa Câmara, e se iniciou nessa Câmara com a Comissão de Saúde, estão sendo tomados, estão sendo levados a cabo, estão sendo levados adiante. E nós não vamos deixar de estar acompanhando, vamos estar acompanhando com a Comissão Mista Ampliada, juntando aí junto à Comissão Mista, a Comissão de Saúde, e dessa maneira nós teremos certeza de que encontraremos um caminho para que realmente o hospital possa funcionar de maneira adequada, que haja viabilidade para esse hospital, para que as mães possam levar, possam ir e ter os seus filhos lá no hospital com tranquilidade, com a certeza que chegam lá, vão ser bem atendidos, vão sair de lá com as suas crianças e não com a preocupação que chega hoje. Estamos aqui dando a nossa colaboração, estamos dando aqui o nosso voto de confiança, liberando esse 1.600.000, até por conta da mensagem aditiva, da mensagem que vem e que põe um controle prévio dos gastos deste recurso que está sendo liberado e dá mais transparência. O voto da bancada do PL é um voto favorável. São essas minhas palavras, senhora presidente, senhores vereadores. Continue em discussão o projeto. Com a palavra, o vereador Carlos Kubica. Senhora Presidente, senhores vereadores, projeto de lei 9.403 do Prefeito Municipal, que autoriza a transferência de recursos financeiros à Faculdade de Medicina de Jundiaí, Dr. Jaime Rodrigues, e abertura de crédito adicional suplementar no orçamento da autarquia. Eu acredito que nesse primeiro momento a gente esteja votando a lei como ela veio, sem a mensagem modificativa que com certeza votaremos posteriormente. Eu queria dizer que a preocupação com relação a como foi fundada o Hospital Universitário, ela já vem desde janeiro de 2003, portanto, há mais de 2 anos. Quando, naquela ocasião, quem estava na Câmara se lembra dos questionamentos que o então vereador José Aparecido Marcucci fazia com relação à maneira como estava sendo criada a parceria, a prefeitura, a fundação, a faculdade de medicina para a administração e gerência do hospital universitário. Como, por exemplo, questionava ele em seu requerimento: a Fundação Jaime Rodrigues atende aos requisitos elencados no artigo 24, inciso 13º da lei 866693? Há nos autos do projeto documentação comprobatória de reputação ético-profissional inquestionável de pesquisa, ensino e desenvolvimento institucional? Vereador, com licença um minutinho, por favor. A presidência pediria silêncio, por fineza, para que possamos prestar atenção nas palavras do vereador que usa da tribuna. Muito obrigada. Continua com a palavra o vereador Carlos Kubica. Lhe darei mais um minuto, vereador. É judicialmente possível a Prefeitura e a Autarquia, Faculdade de Medicina Jundiaí, firmarem convênio com a Fundação Jaime Rodrigues sem que estejam claramente estabelecidas pelas partes dadas as informações abaixo discriminadas, objetivo a ser executado, metas a atingir, etapas de execução, orçamento, cronograma de desembolso, prazos de início e término do projeto de cada etapa estipulada, necessidade de serviços de engenharia para a construção de obras, entre outros. A gestão de programas ainda a serem definidos, conforme se vê no texto desse convênio, deve ocorrer por intermédio de contrato de gestão
ou de simples convênio, consoante pretende o projeto de lei em questão. Naquela ocasião, quando pedi autorização legislativa para a criação do HU. Considerando que a celebração de convênio impõe às partes cooperação mútua sobre o interesse comum, descrever detalhadamente o papel cabente a cada parte do convênio, prefeitura, autarquia e fundação. A Fundação Dr. Jaime Rodrigues está qualificada como organização de sociedade civil de interesse público, nos termos da Lei 9790 de 99, e a sua relação com o Estado é regida pelo decreto, referido decreto, permite a celebração de convênio, esse decreto é o 3100 de 99, ele permite a celebração de convênio, contrato ou parceria, explicitar as diferenças entre as três modalidades. Ante a exigência prevista no decreto 3100, de que o termo de parceria deverá ser regulamentado por lei específica em cada esfera de governo, informar as medidas legais cabíveis a serem adotadas pelo município antes da votação do presente projeto de lei. Algumas respostas foram dadas, não esclareceu, como sempre, é vago as informações que chegam nessa casa, mas eu só fiz essa abordagem para dizer que desde antes a fundação, nós já estávamos preocupados como ia ser gerenciado isso e como esse dinheiro ia ser repassado. Não bastasse isso, no parecer do próprio João Paulo, que hoje se coloca nessa mensagem, como exigência dessa mensagem modificativa, para que o projeto se torne legal. Inclusive cita a questão de energia elétrica e água como serviços essenciais, para justificar a gente votar favorável aqui, retirando todas aquelas leis, uma alterando a outra, sempre pedindo repasse e suplementação de verba, porque já existia um programa de, eu fiz uma observação atrás, em 2004, de 7 milhões e 13, que depois nós tivemos um repasse, não de 2 milhões e 400, de 800 mil agora esse ano, já prevíamos para esse ano 7 milhões e 13.219, estamos repassando agora, quer dizer, agora estão querendo que se repasse 1 milhão e 600 mil em contrapartida. O tempo é curto para a gente falar tudo que a gente quer. A presidência vai conceder mais um minuto a Vossa Excelência, vereador. Para quê? Para que depois ele se fale. O repasse se fará mediante a apresentação de demonstrativo do plano de desenvolvimento. Aonde está esse demonstrativo? Se nós vamos fazer o repasse, nós temos que ter esse demonstrativo, que até então não tem no projeto. Então dá dupla interpretação aqui também. Mas eu vou mais longe, eu quero ler o parecer do João Paulo. O problema envolvendo o repasse de verbas públicas e Hospital Universitário, Fundação Dr. Jaime Rodrigues e a Faculdade de Medicina, vem se protraindo no tempo e no espaço. A acertativa é verdadeira. Como exemplo, poderemos citar o projeto de lei lá de trás, 8998-2004, posteriormente aprovado por essa casa e convertido em lei pelo Executivo, onde, em nosso parecer, levantamos a questão de a Fundação se identificar como OSCIP. E aí sim, na resposta que eu tenho aqui do requerimento, ela mesmo se identifica como OSCIP. Só que quando ela foi fundada, ela não era OSCIP. Então começou tudo errado lá atrás. Aí sim, talvez para justificar o injustificável, para que a Casa de Lei sempre às pressas e no colo vote uma suplementação de verba, e eu sou contrário a essa vereador, questão. Seu tempo se encerrou, lamentavelmente. Mas enfim, eu vou concluir, senhora presidente, lamentando que a gente não tenha um tempo suficiente para resgatar tudo o que os projetos anteriores já teve de vícios, para que a gente hoje vote sossegado e tranquilo, e não com relação ao que a nobre presidente falou, que amanhã o hospital pode amanhecer com fila. Eu tenho certeza que não vai amanhecer. Como tenho certeza que se nós votássemos um pouquinho mais tempo, na terça que vem, a gente tiraria muitas das dúvidas que eu tenho, e por isso que eu vou votar contrário à aprovação desse projeto, porque vai ser sempre isso, enquanto não dá um basta e alguém assuma realmente o papel que deve ser assumido com prestação de contas, e sim nós termos condições de realmente representar a nossa população, fiscalizando os gastos do poder público. Nós queremos lembrar que da comissão mista, composta pela Justiça e Redação, Economia, Finanças e de Saúde, fazem parte os senhores vereadores, vereadora doutora Silvana, vereadora Adilson, vereador doutor Cláudio Miranda, vereador Luiz Fernando, vereadora Marilena, vereador Gerson, vereador Negri,
vereador Dr. Júlio César, vereador Marcelo, vereador Pastor Roberto e vereador José Dias. Portanto, 11 senhores vereadores e vereadoras farão parte desta comissão de acompanhamento da verificação de todos os atos acontecidos até aqui e que será feita por membros indicados pela Prefeitura. Para falar no projeto, a vereadora doutora Silvana. Não, veja bem, a empresa contratada, não é, para fazer auditoria, então a Câmara poderá acompanhar os trabalhos. É todo o processo investigativo. Senhora Presidente, eu pedi que todo o processo investigativo do Ministério Público, todo o processo investigativo que a TV tem fez, todo o processo investigativo que está sendo feito pelos órgãos competentes, que essa Câmara também correto possa estar acompanhando. Com certeza, os vereadores, todos eles, têm interesse em apurar a verdade. Uma palavra para falar do projeto, a vereadora doutora Silvana. Bom, eu queria parabenizar o meu antecessor, vereador Kubica, pelas palavras e dizer que, mais uma vez, eu ratifico que essa Câmara é corresponsável por todo esse processo que está acontecendo em relação ao Hospital Universitário. De qualquer forma, eu acho importante a gente fazer uma retrospectiva e dizer o seguinte: essa Câmara autorizou uma lei de convênio de cooperação técnica entre a Fundação Jaime Rodrigues e a autarquia Faculdade de Medicina de Jundiaí em 2003. Esse projeto, novamente, veio um novo projeto para a Câmara, pedindo que houvesse, então, uma cooperação e repasse de verbas para a fundação que administraria o Hospital Universitário na Lei 9.372, de julho de 2004. Se a Fundação Jaime Rodrigues é uma fundação particular, de interesse privado, sem fins lucrativos, ela não deveria gerenciar dinheiro público, sem dizer em dinheiro federal. Primeira coisa. Se ela não tem fins lucrativos, ela não deveria cobrar 5%, ah não, eram 10%. E agora baixou por 5, isso ratificado pelo nosso ex-prefeito Miguel Haddad e pelo secretário de saúde, o doutor Tardelli, né? E pelo doutor Maia, que recebem 5% de verba administrativa, verba essa pública, federal. E se a gente for fazer uma retrospectiva nos valores, só no ano de 2003 para 2004, 5% daria 10% daria 300 mil reais e 5% até agora dariam 350 mil reais, só pensando na verba federal de verba de administração. Segunda coisa, se essa fundação for uma organização da sociedade civil de interesse público, o MOCIP, ela deveria, desde a sua fundação, ter agido como MOCIP e ter feito concurso público para que os integrantes de todo o corpo clínico fizessem parte e pudessem estar adentrando ao hospital. Por outro lado, ela estaria sob a égide, da Lei 8.066, de 93, que é a lei das licitações, onde tudo o que entra naquele hospital deveria ter sido feito licitação e nunca foi feita uma licitação. Outra coisa, eu acho um absurdo, e isso é uma opinião minha particular, você ter dinheiro público encaminhado para uma fundação particular e nunca veio uma prestação de contas para a Câmara Municipal para que pudéssemos fazer essa análise, uma análise mais ampla do que está sendo realmente colocado dentro do Hospital Universitário. E eu tenho informações ainda do Conselho Municipal de Saúde que as últimas contas... Vereadora, Vossa Excelência permitiu a parte? Pois não, senhor. Eu não é para descontar, mas eu lhe dou mais um minuto também, muito porque obrigada. Essa presidência é democrática. Muito obrigada. Eu acho que basta a senhora chegar na nossa consultoria financeira,
todos os meses nós recebemos o balancete. Eu não estou falando da autarquia, senhora. A senhora estou me desculpe, eu estou falando, eu gostaria que a senhora ouvisse primeiro. Não. Nós temos lá todos os, as prestações de conta. Se a senhora quiser, eu trago agora. O vereador Gerson Sartori recebeu, dia desses, um calhamaço, porque ele requisitou e lá tem toda a prestação de conta. Não quero polemizar, até porque nós não vamos fugir do assunto, nós estamos discutindo aqui o envio de verba ao HU. Continua com a palavra a vereadora Silvana. Então, a comissão de orçamento... Questão de ordem. Pois não. Questão de ordem, vereador Gerson. Eu recebi o da prefeitura e o... Não sei se a doutora... Autarquia. Da autarquia, não. Da autarquia não está junto? Não. Providenciarei, então, pedirei para o nosso... o nosso assessor financeiro, para que peça que venha a autarquia, como sempre veio, então, nesse último mês, ficou faltando da autarquia. Mas todos os meses forma, vem isso para a Câmara Municipal. Continua com a palavra a vereadora doutora aqui, Silvana. Checando a minha memória, eu me lembro que, num dos relatórios enviados pela Faculdade de Medicina, a produtividade dela era de R$ 174 mil, e ela recebia mais de R$ 300 mil, 480 mil reais pela sua produção. E isso estava dito em lei, que todo o que for acima da produtividade deveria estar numa conta para que fosse aplicado na implementação do hospital universitário. E nunca esteve. Só quero dizer o seguinte aos senhores vereadores, até para terminar. Eu espero, sinceramente, depois de 3 meses de trabalho árduo em cima das questões relacionadas ao hospital universitário, relativos aos óbitos hospitalares, e eu recebo hoje, porque eu não parei de analisar os óbitos, enganam-se as pessoas do hospital que digam que eu parei de analisar, a partir do momento que eu fiz a entrega do relatório, eu não parei. Eu pedi um ofício ao doutor Bussamara para que me dissesse quantos óbitos houveram de março de 2005 a julho de 2005 no Hospital Universitário. E eu constatei 31 óbitos fetais, 100% fetais, ocorridos no Hospital Universitário. Então, eu queria dizer o seguinte, eu espero, sinceramente, do fundo do meu coração, que essa nova investida da comissão mista, que essa nova comissão faça um trabalho sério, que dê continuidade ao trabalho sério que a comissão de saúde vinha apresentando, que o prefeito Ari Fossin faça uma intervenção no hospital universitário, coloque um interventor no hospital universitário. Afaste a fundação de todo o processo de verbas do hospital universitário, porque isso seria o mais lógico, seria o mais correto, seria o que deveria ser vereadora, feito de algum tempo. Vereadora, seu tempo se encerrou. Só, eu só vou terminar, meio segundo. Porque isso seria o mais lógico, o mais correto, o mais transparente. Eu espero que depois dessa auditoria que o prefeito fará, que isso ele faça. Porque não é mais possível a gente conviver com tudo que a TV está apresentando, com todos esses documentos que estão sendo apresentados, com tudo isso, e continuar ainda achando que está tudo bem. Então, por vereador, favor, encerrou seu tempo. Senhora, só para... Então, por favor, que a gente tenha dignidade no nosso trabalho. Obrigada. Questão de ordem, senhora presidente. Questão de ordem do vereador Luiz Fernando. O senhor fará uso da palavra no projeto? Ou sim, é questão de ordem? É a questão de ordem. Eu, senhora presidente, fico, por vezes, até surpreso, porque quando nos reunimos, como de fato é frequente nesta casa, para debatermos os assuntos pertinentes aos projetos que serão encaminhados à votação, algumas pessoas não se comportam da mesma forma como se comportam quando se utilizam da tribuna. Eu fico até um pouco preocupado agora como vou proceder à minha votação, porque na... quarta-feira, se não me engano, nós tivemos uma reunião, eu, Adilson Rosa, vereadora Ana Tonelli, vereadora Silvana, Caxan, Tico, Júlio César de Oliveira, Marcelo Gastaldo, Val, pastor Roberto Conde e, se não me falha a memória, esses integrantes.
os membros da base do governo. E nenhuma das questões que foram aqui levantadas dessa tribuna, nesse momento, foram levantadas lá. Então nós formamos o nosso juízo de convicção daquilo que estava sendo proposto para o projeto de lei que hoje seria enviado aqui, foi enviado à Câmara naquela oportunidade, e nenhuma destas manifestações calorosas foram feitas. E aí me chega hoje, no momento que eu já estou com o meu juízo e o meu convencimento pré-estabelecido para efetuar a votação, surpresas acontecem. Pela é desagradável, senhora presidente, que nós tenhamos que conviver com tamanha forma de consciência ou falta de consciência, de consequência ou inconsequência. Eu realmente me sinto frustrado com a reunião que tive, porque nenhuma das questões foram levantadas naquela oportunidade. Questão de ordem da vereadora, doutora Silvana. Só queria dizer, até para poder elucidar ao nobre vereador, né, que ele disse que não sabe de nada o que está acontecendo, mesmo com tudo que foi veiculado pela imprensa televisiva, escrita e tudo, eu fico surpresa com isso. Mas, de qualquer forma, eu queria dizer o seguinte, antes da reunião do prefeito Ari Fossi, nós nos reunimos aqui no gabinete de Vossa Excelência, juntamente com o nobre vereador Gerson Sartori, o assessor jurídico, o assessor de finanças, e todas essas questões foram levantadas até para que fosse feita essa mensagem modificativa aditiva ao projeto. Até que fosse feita. Senão não haveria essa mensagem. Até para resguardar nós, os vereadores, dessa coparticipação ou dessa corresponsabilidade. Só isso que eu teria a dizer. Questão de ordem, senhora presidente. A presidência, inclusive, precisa dizer que as verdades, e nessa casa só existem verdades, que a ideia dessa mensagem aditiva, modificativa, foi do secretário de Finanças do município, José Antônio Parimoski, e que me desminta o vereador Gerson, que estava presente, que me desminta a vereadora Silvana, que estava presente, e que me desminta o nosso consultor jurídico, doutor João Jean Paulo. Me perdoem, mas nesta Casa de Leis, nós precisamos lembrar de tudo o que acontece. E eu até teci um elogio a ele e disse, a feliz ideia do convite para que os senhores viessem à Câmara foi desta presidente. E a feliz ideia dessa mensagem aditiva, senão não iríamos discutir e votar o projeto, foi do senhor secretário Parimoski. Questão de ordem da vereadora Silvana. Quem fez todas as orientações para nós foi o consultor jurídico da Câmara, que dizia que se nós aprovássemos um projeto desse, em função de todo esse processo que está ocorrendo no Ministério Público, nós teríamos uma responsabilidade muito maior e não saberíamos se poderia ou não ser votado nessa casa. Então, o próprio consultor jurídico da Prefeitura, o Parimoski, lá que é o de Finanças, sugeriu e nós acatamos a ideia. Mas o consultor jurídico dessa casa teve um papel extremamente importante na reunião. Questão Eu não ordem. Nego Questão em hora ordem, nenhuma e apenas digo para a senhora que só nós estamos aqui discutindo hoje esse projeto porque existe a mensagem aditiva modificativa, que se não fosse isso, o projeto realmente teria o parecer ilegal. Eu tiro o chapéu, como se faz num programa de televisão, para o nosso consultor jurídico, doutor João Jean Paulo, que sempre nos orienta e nos indica o caminho que devemos seguir, embora nem sempre o façamos como ocorreu nos projetos anteriormente votados. Questão de ordem do vereador Luiz Fernando. Senhora presidente, até mesmo para reforçar o que disse a vereadora que utilizou do apático com a senhora, gostaria de dizer que estou diariamente à Câmara Municipal tratando de todos os assuntos relacionados à saúde do nosso município, inclusive a questão do hospital universitário, que já vem de algum tempo causando transtornos à população. Mas eu volto mais uma vez a dizer para a senhora que é muito estranho que as pessoas se ocupem de espaços onde há público para fazer discurso e as salas fechadas continuem procedendo da mesma forma que se procederá, eu aguardo para ver, na votação. Porque se eu estivesse votando algo
da minha falta de consciência ou causando qualquer dano ao erário público do município, eu não votaria. Eu vou aguardar e quero saber exatamente quem são aqueles que votarão contrários ao projeto que está sendo apresentado no dia de hoje. Questão de ordem, senhor. Questão de ordem, vereador Adilson Fredo. Adilson Rosa. Adoraria ser. É a amizade que me liga ao nosso locutor esportivo. Adoraria ser radialista, senhora presidente, mas não tenho este talento, infelizmente. Só gostaria de apelar aos nobres pares, senhora presidente, para que nós pudéssemos nos atentar à questão em pauta, né, que é a liberação dos R$1.600.000, né, considerando a grave situação do hospital, a necessidade urgente de repasse do dinheiro, e é por isso que nós estamos aqui, e também considerando que todos os fatos, né, levantados são de conhecimento de todos, né, de conhecimento, e na verdade partiu dessa Câmara Municipal, da Comissão de Saúde, na verdade o próprio Ministério Público está investigando, né, a Prefeitoria vai fazer a auditoria, a própria Câmara Municipal e Vossa Excelência deu essa abertura, mesmo aqui na sessão extraordinária, né, de estar montando essa comissão para estar acompanhando. Então, eu acho que a questão não é de investigação, mas, ou melhor, a questão nossa agora é de acompanhamento, né, até porque a investigação está correndo, né, e a minha fala, e foi a primeira fala, foi no sentido de estar discutindo a liberação do R$1.600.000, da importância disso. Eu acho que para nós não polemizarmos mais do que já está, né, se nós pudéssemos nos atentar a esta questão, tá certo? Eu acho que os trabalhos fluiriam melhor. Questão de ordem, presidente. Presidente, se agradece, vereador, e cumprimenta pela sua atenção, não é? E realmente o senhor está interessado em discutir a matéria que irá ajudar aí as pessoas que estão à procura, não é, de uma saúde, à procura de um atendimento. Questão de ordem do vereador Tico. Foi muito feliz o vereador Adilson Rosa, até porque nós estamos liberando uma verba que já estava prevista, né? Apenas teve aquele acordo, mas essa discussão, se a gente for votar contrário a isso tudo, corremos sim o risco de fechar esse hospital, e não é o caso hoje. Nós queremos que o hospital fique aberto, e se houver algum erro mesmo, que as pessoas que erraram sejam punidas, porque aqui não tem ninguém inconsequente também de saber que tem coisa errada e esconder esses erros. O próprio senhor prefeito pediu que fosse aberto essa comissão para analisar. Então, nós aqui como pessoas sensatas também, presidente. Pode continuar com a palavra, vereador. Não, mas é isso que eu queria colocar, que o vereador foi muito sensato e que nós temos que ter mesmo muito juízo para votar essas coisas, meu presidente. Eu acho que Vossa Excelência fala bem, vereador, haja vista que nós nem precisaríamos estar aqui reunidos se nós não tivéssemos tido essa consciência no mês de maio, porque o projeto que votamos em maio, aquela liberação dos R$800.000, a emenda colocada, nós já teríamos liberado os R$2.400.000. Tivemos a consciência de estarmos pedindo a documentação e nos foi enviada e liberamos somente os R$800.000. E hoje estamos mandando a diferença. Isso já poderia estar lá nas mãos de quem de direito. Com a palavra o vereador Gerson Sartori. Senhora presidente, senhores vereadores, eu participei de várias conversas, menos a conversa da base de sustentação, até porque eu sou do principal e acredito que o único partido de oposição dos que estão no Legislativo hoje. E aliás, já tinha discutido na parte da manhã, quando chegou aqui a empresa nova de café, e com a diretoria dos sindicatos alimentícios, quando eu fiquei sabendo que ia ter a extraordinária para votar essa questão do recurso para o hospital universitário. A partir dali, comecei a discutir, já conversei lá mesmo na prefeitura com o secretário de Finanças, o Parimoski, com o prefeito Ari Fossen, estava lá também o diretor da faculdade, o doutor Maia, o secretário Walter da Costa Silva, e com muita tranquilidade estava discutindo ali com eles e tentando separar um pouco que as coisas aí. A questão do dinheiro, se precisa ou não precisa, e a questão
de todas essas irregularidades, tudo isso que a gente está acompanhando dia a dia pelos noticiários, acompanhamos pelo trabalho, aliás, trabalho muito bem feito da Comissão de Finanças dessa casa. No período da tarde daquele dia, nos reunimos na sala da presidência da casa, eu, a vereadora Ana Tonelli, a vereadora Silvana e o nosso consultor jurídico, Dr. João Paulo. E aí, sobre o projeto, foi toda essa discussão que foi colocada. O nosso consultor jurídico disse que, do jeito que estava, não daria legalidade e ele orientaria os vereadores a votar contra. Aí, então, começamos uma discussão para ver o que fazer para que pudesse estar viabilizando ou não a votação. Nisso, surgiu a ideia de conversarmos... Me permite uma parte, vereador Jair Sartori. Pois não. Eu estou escutando falar de uma reunião que houve, já tinha ouvido falar dessa reunião aqui na casa, com secretários, etc. Que horário que foi essa reunião? Foi na tarde. Deixa eu explicar isso, até porque não foi uma reunião marcada, foi uma reunião informal. Não, eu sei, mas o horário aproximado dessa reunião? Umas 4 horas da tarde. 4 horas. Vereador Gerson, o senhor me permite, por fineza, eu desconto depois o seu tempo. Peço que, se puder, pare o cronômetro, por fineza. Pessoal da informática, me pare o cronômetro, por favor, se possível. Eu diria ao senhor o seguinte: quando o senhor Parimoski falou comigo na quinta-feira, que, aliás, que dia foi que nós nos reunimos? Na quinta-feira, aliás, na quarta. Quarta-feira. Não é isso? Quarta-feira. Exatamente, na quarta-feira mesmo. Eu tinha ido a São Paulo e na volta eu recebi uma ligação e fui direto à prefeitura. E ele me falou do projeto que viria à casa, aquela coisa toda, já estava pronto o projeto. Quando ele me mandou, então, coincidentemente, estavam na casa o vereador Gerson e a vereadora Silvana. A vereadora doutora Silvana estavam na casa. E eu estava analisando o projeto, pedi para que o nosso consultor jurídico fosse até a sala da presidência e estávamos dando uma verificada. Aí os vereadores chegaram e nós dissemos: olha, do jeito que está, não dá para votar, porque estava realmente idêntico àquele que estava causando a polêmica. Aí nós tivemos a ideia de estar... Não, eu justifico, vereador, você não pode parecer que estivemos reunidos, assim, com um grupo fechado, sem convidar os demais, não é isso. Questão de ordem, senhor presidente, não é por aí que eu caminhava, não. Não, é que apenas eu também, por coincidência, eu passei pela casa, né? Eu só queria saber o horário, mas... Por volta de 3:30, 4 horas, não foi o horário que eu tive na casa, eu tive antes. Sim. Aqui, entendeu? Então, não estou achando, muito ao contrário. Eu acho que nós nunca tivemos um projeto onde tivéssemos a participação de tanta componente, vamos dizer assim, inclusive por parte da prefeitura. Então, em instante algum, pelo amor de Deus, havia isso. Era apenas para confrontar a questão de horários da minha pessoa que estive presente nessa casa. Sim, por favor, entendi perfeitamente, e até porque, na ocasião, eu ouvi a voz do vereador Negri e pedi para que alguém saísse à procura dele, para que ele também entrasse na sala. E aí já tinha saído, não deu mais para ir. Vereador Gerson, então, seu cronômetro foi parado, não se preocupe com o horário. Dando sequência no que eu falava, então sentamos, conversamos, aliás... Se esse tipo de coisas, esse tipo de conversa acontecesse mais, com certeza a gente não estaria hoje com tantos problemas como estamos. Então discutimos lá por vários momentos, chegou busca, teve a ideia da doutora Silvana, da questão da intervenção, foi colocado isso, foi colocado mais uma série de coisas. Então foi uma discussão muito positiva. Para mim, que não faço parte do conselho e nem nunca atuei na parte de saúde, aprendi muito, assim como aprendo muito com a minha companheira Marilena no dia a dia, pelo conhecimento que ela tem nessa área. Discutimos, aí depois teve essa reunião da base de sustentação. Naquele dia lá, eu estava convencido de que teríamos que votar favoravelmente ao projeto pela questão do andamento do hospital. Era esse o meu convencimento. E é lógico que, do outro lado, eu quero que fiscalize. Foi aí que nós pedimos para que tenha, no mínimo, uma comissão de acompanhamento, que, no mínimo, venha aqui para nós como que foi gasto, que vá para o conselho, que fortaleça o conselho, que se faça um pacto para que não vire de novo o hospital universitário, como já foi, e todo mundo sabe que foi, e foi usado muito politicamente,
para se ganhar a eleição, daqui a pouco vão falar que vai ser usado muito politicamente para perder a eleição. Então, para não acontecer isso, que se faça um pacto e que a saúde tem mais importância do que todas essas coisas. Então, seria necessário ouvir mais, ouvir os vereadores, fortalecer o conselho, respeitar o conselho, mandar as informações, tudo isso foi discutido. E o secretário Parimoski foi muito positivo naquele momento, dizendo que daria sequência. Falei do acordo que o Juca não cumpriu. Falei para ele do acordo que o Juca não cumpriu. Aí ele falou que aceitaria, junto com o doutor Gustavo, que iam rever para que, a partir da auditoria, se realize um contrato que seja melhor feito, que tenha tudo isso. Então foi bastante discutido e espero que daqui por diante seja dessa forma. E ainda, para manter a coerência em tudo isso que eu estou falando, sou pelas investigações no Hospital Universitário. Eu acredito também que a questão da comissão de inquérito hoje, com os fatos que estão aí, pode estar até superada. Porque a gente queria era ver os documentos que estavam na Globo, queria ver uma série de coisas que hoje, para nós, já passou, já vimos, já tem a colocação do ex-prefeito, já tem tudo isso. Deixa eu perguntar uma parte, vereador. Minutinho só, vereador. Está na mão do Ministério Público, vai ter essa auditoria que nós vamos acompanhar. Então tem essa questão, para mim, estou tranquilo nessa parte. Uma outra questão, no que diz respeito à coerência que eu sempre falei. Eu, pessoalmente, hoje votaria aqui... Presidente, dá mais um minuto a Vossa Excelência, vereador. Votaria aqui favoravelmente ao projeto por tudo que eu conversei na quarta. Mas por uma questão partidária, e como eu já disse aqui, se um dia fosse para mim votar contra o meu partido, eu sairia do partido, eu vou acompanhar a bancada do Partido dos Trabalhadores, vou votar contra o projeto, até porque compreendo e tenho convicção de todos os argumentos que a Marilena, o Carlão, vários do que a doutora Silvana pôs aqui, concordo com eles também, iria votar favorável pela questão do hospital estar rodando. Mas não podemos esquecer que temos que estar em cima e ver realmente como que está toda essa situação. Então, partidariamente, respeitando a posição do meu líder, da minha companheira de partido, votarei contra aquilo que eu acreditava que iria fazer, mas por uma questão de ideologia política. Tem uma parte, vereador. Vereador Gerson, eu... Presidência, dá um minuto para que Vossa Excelência o aparteie. Vereador Gerson, eu não teria razões para lhe pedir esse aparte, para falar no mérito do projeto. Falaria do seu posicionamento. Cada dia mais, nesta casa, eu aprendo a admirá-lo. O senhor realmente tem uma face só, uma cara só, um posicionamento só. E esse é o seu posicionamento. Independente de ser contrário à linha partidária que eu exerço hoje, e de votarmos hoje em linhas diferentes, eu admiro o senhor pela sua única face. Permaneça dessa forma, que terá cativando cada vez mais um amigo nesta casa. Muito obrigado, vereador. Esse foi o meu compromisso partidário e o meu compromisso quando entrei nessa casa. Senhora Presidente, eram essas as minhas palavras. Senhores vereadores. Continua a discussão. Projeto. Com a palavra, a vereadora Marilena Negro. Tem ainda em discussão o projeto de lei? Pela ordem, senhora presidente. Ainda o projeto de lei, eu gostaria de resgatar algumas coisas, um pouquinho, contrariando um pouquinho a linha do Adilson, porque a gente precisa ter história, a gente precisa resgatar algumas coisas lá de trás. Enquanto o Legislativo está aqui, aguardando que venha a remessa de um projeto de lei desse porte, ou de outros mais complexos, onde tem o convênio, objeto do projeto de lei, demanda situações que nós aqui não desconhecemos, é muito difícil fazer análise, tá? O Conselho Municipal de Saúde, a sociedade civil está lá fora, acompanhando as questões. E eu me lembro muito bem, nem fazia parte do Conselho Municipal de Saúde, eu estava participando das discussões, quando se falou
em desativar o Hospital São Vicente, a pediatria do Hospital São Vicente, e criar o HU. Sabe qual foi a nossa primeira pergunta para o secretário de Saúde na época? Mas, se o Hospital São Vicente hoje sobrevive do repasse financeiro do SUS e uma subvenção até maior do valor do repasse financeiro do SUS pelos procedimentos prestados, como vai ser o funcionamento do hospital universitário? Nós não tivemos resposta. Por isso, eu reafirmo aqui que a criação desse hospital foi feita de uma maneira inconsequente, não teve previsão orçamentária física, financeira, de assistência. Então, gente, nós não estamos falando aqui de 1.600.000. Nós estamos falando de todo o investimento que foi realizado nesse hospital nesse período e que não tem mínima condição de acompanhamento. Nós tínhamos um serviço de excelência no Hospital São Vicente, da pediatria, com profissionais competentes até pelo tempo de exercício de profissão dentro daquele hospital, e repassamos a responsabilidade técnica para a Faculdade de Medicina, em que a gente confia, mas também com a responsabilidade administrativa, e que não é fácil fazer administração pública de um hospital e gerir recurso do SUS. Então, quando a gente se reporta, dentro do meu parecer, que volto a ratificar, de que a assessoria jurídica daqui já havia alertado para essa questão, novamente, em 2004, no projeto de lei 8.998, fevereiro de 2004, o nosso consultor jurídico volta a falar que há necessidade de transformar a parceria em instrumento do legislativo, em instrumento legal. Então, nós não estamos repassando dinheiro, e isso é uma questão que está muito clara para o Ministério Público, de uma forma coerente, de uma forma correta e legal. Agora, em que pese que venha aqui um projeto de R$1.600.000 para não parar o hospital, está aqui presente pessoas do Conselho Municipal de Saúde. Não é assim, não é repassando R$1.600.000. Nós temos que investir em saúde, pela lei do SUS, pela lei de responsabilidade fiscal também, até 15%, no mínimo 15%. Tá? Eu pergunto, esse R$1.600.000 vai fazer cômputo no investimento do SUS? Claro, vai ser. E está sendo investido na área hospitalar? Sim. Como que o secretário da Saúde quer inverter o eixo, quer investir na rede básica, se cada vez mais estamos investindo na área hospitalar? Como que nós não tiramos um tostão do São Vicente? Pelo contrário, se retirou o serviço do Hospital de São Vicente, se criou uma demanda na pediatria e continua-se passando verba para o Hospital São Vicente. Este ano vão ser 23 milhões, o ano passado foi 18 milhões. Então, como nós vamos considerar viável um hospital só parando, só não permitindo que esse tipo de projeto de lei caia aqui? Se fosse um projeto, o convênio refeito, reformulado, tratado com o Conselho Municipal de Saúde, como foi falado com o secretário de Saúde, que ele ia ratificar esse convênio junto com o Conselho Municipal de Saúde, aí sim eu estaria votando 1.600.000, 2 milhões, se fosse comprovado, sim, a utilização desse recurso. Da forma como está, infelizmente, eu peço para que vocês reflitam, na condução dessa votação. Pois não, senhor vereador. Só para contribuir para o seu raciocínio, acho que tem um equívoco quando a senhora fala de desativação da pediatria para o João Vicente, e se continua investindo o mesmo dinheiro, porque a área onde era a pediatria não ficou fechada, foi ocupada com outros serviços. Então, tem que repassar, assim, porque não, o hospital não parou, porque tirou um serviço de lá. Né? Agora o senhor me deu... Posso responder uma parte do... Claro, vereadora. É o seguinte, então o senhor pegou exatamente o que eu gostaria de falar. Tá? Se nós temos recurso limitado e não dá para investir mais, e ao mesmo tempo que eu crio outra demanda sem ter contrapartida do município, recurso do orçamento próprio, nem da Faculdade de Medicina, o São Vicente continua crescendo, como deveria. Ele tem recurso para isso, ele continuou recebendo verba. Tá? Não é desativado, quando eu digo, ele deslocou uma área e ampliou o serviço. Então, nós estamos aumentando a assistência hospitalar em detrimento da rede básica. O senhor é médico, o senhor sabe do que eu estou falando.
estamos deixando de investir na rede básica, agora estamos correndo aí fazendo acerto, maquiagem, unidade de saúde, para tentar mostrar o que não foi feito lá atrás. E investiu-se forte na área hospitalar, com poucos resultados, sinto muito. Então, continuo aguardando, vamos aprovar sim um projeto de lei que vem aqui, reformulando o convênio atual, verificando a ilegalidade do instrumento de repasse de recurso da faculdade para a Fundação Dr. Jaime Rodrigues, porque está presente a questão da ilegalidade, não apenas na fala aqui da nossa consultoria jurídica, mas também no Ministério Público aqui. É isso que está faltando. Acho que a gente tem que construir, sim, um hospital decente, mas que saiba, que reconheça que verba pública tem que ser transparente, o uso tem que ser, o controle social tem que ser efetivo, tanto da sociedade civil como da Câmara Municipal. E eu não estou conseguindo ver essa transparência, infelizmente, quando se vê um projeto sem o mínimo de discussão da aplicação do recurso financeiro. Eram essas minhas palavras, senhora presidente. Com a palavra, o vereador Júlio César de Oliveira. Do segundo secretário, algo notável nessa casa. Senhora presidente, senhores vereadores, eu não ia me pronunciar. Eu tinha prometido de não falar. Até para, primeiro também, poder absorver tudo o que esse projeto traria de discussão. Mas eu acho que nós enveredamos agora por um caminho no qual eu concordo em parte com a oradora que me antecedeu, que nós precisamos mudar a orientação da questão de atendimento na nossa cidade. E como experiência que já tive frente ao Executivo Municipal, tanto de ser diretor do maior hospital de atendimento, em termos de volume de atendimento dessa cidade, do Hospital São Vicente, como também tive a honra de ser o secretário da Saúde, e de ter, na época, investido e muito na questão preventiva e na questão do atendimento primário das unidades básicas, eu concordo com isso. Acho que houve na história de Jundiaí um momento em que se mudou esse ângulo e que precisa ser retomado. Mas daí, a querermos com isso, não repassarmos um dinheiro para que uma entidade continue tentando sobreviver com os caraminguá que vem do governo federal, vai uma longa distância. Nós precisamos inverter o eixo, sim. E tenho discutido e tenho conversado muito com o nosso secretário da Saúde, o ex-vereador Juca Rodrigues, que tem dito, que tem se proposto e diz que estará encaminhando no próximo PPA e no próximo orçamento a mudança de direção para que as unidades básicas de saúde voltem realmente a ser a porta de entrada do nosso sistema. Se isso não acontecer, realmente nós teremos problemas muito mais sérios que irão acontecer no nosso município. Me concede uma parte, vereador? Me concede uma parte. Daqui a pouco, vereadora Silvana. Mas eu dizia do dinheiro que vem de repasse do governo federal. E eu tenho batido nessa tecla. Porque se Jundiaí não se posicionar, se os municípios do Brasil que assumiram a gestão plena não se posicionarem, nós teremos um caos na saúde, porque os municípios não irão aguentar o que tem sido feito na questão de saúde em relação ao governo federal. Quando Jundiaí assumiu a gestão plena, para cada um real que vinha do governo federal, Jundiaí colocava ao redor de 60, 70 centavos. Na presente data, para cada R$ 1,60, R$ 1,70 que o município de Jundiaí coloca na saúde,
recebe um real do governo federal. Nós temos um erro de financiamento da questão de saúde no nosso país muito sério. Nós temos que conclamar o Conselho Municipal de Saúde, as entidades que trabalham na área da saúde, o Executivo, nós do Legislativo, o Conselho de Secretários Municipais de Saúde, o CONASENS, que é o Conselho Nacional de Secretários Municipais de Saúde. Nós temos que fazer um grande movimento pela melhoria do financiamento da área da saúde. Os municípios não irão aguentar. Se nós não nos levantarmos, se nós não empunharmos essa bandeira, não é Jundiaí. São todos os municípios que irão falir com a saúde pública. E olha que Jundiaí ainda é uma das ilhas de atendimento na questão de saúde pública, com todos os problemas que nós temos, que vem se agravando, não mais mês a mês, eu diria que dia a dia. Então votarei favoravelmente, no sentido de continuar fazendo com que o Hospital Universitário se mantenha aberto, mas com tudo aquilo que foi dito aqui, na questão de que seja feita realmente pela promotoria, né, a investigação, que o Executivo contrate realmente, como disse, que fará uma auditoria externa, né, de renome e que venha realmente para fazer um trabalho sério, que a proposta da vereadora Silvana, que eu ainda sou sincero, vereador, tenho um pouco de dúvidas no que foi proposto, mas acho que começo a entender e a delinear o que a senhora propôs, depois até gostaríamos, se possível, de trocar uma ideia, até para que eu possa realmente estar convicto do que nós vamos estar fazendo. Me concede se a presidente assim permitir. Excelência, mas eu permito uma parte. A única coisa que eu ia pedir, porque eu não tenho essa análise técnica, vereador, até quando eu digo assim intervenção, era colocar um interventor da prefeitura lá para administrar, mas eu acho assim, existe a possibilidade, agora uma pergunta para o senhor que já foi secretário, existe a possibilidade da própria secretaria estar administrando o hospital à parte, a fundação, poderia haver essa possibilidade? Um instrumento de força. A prefeitura pode, a qualquer tempo, fazer uma intervenção de instrumento de força num prestador de serviço, mas por um tempo limitado, como fez, por exemplo, numa atitude, o Ministério da Saúde em relação à cidade do Rio de Janeiro, tá certo? Toda. Mas, particularmente, não sou favorável a isso. Acho que os caminhos que estão sendo dados de se fazer todo esse investimento, eu acho que a própria instituição pode e deve, a qualquer tempo, pedir socorro dos técnicos de qualquer das instâncias, do município, do estado, da federação, para que venha fazer esse auxílio. E só para terminar, então, ontem eu até ouvi de Vossa Excelência, até fiquei animada com o que o senhor disse lá na reunião, só para terminar, senhora presidente, que o senhor disse o seguinte, que a gente poderia estar, inclusive, pedindo a parte administrativa do hospital, a quem de direito, que administra o hospital, a estar fazendo um plano de gastos para o hospital, para que a gente ficasse tranquilo nas votações e soubesse o quanto ele gasta por ano. Foi isso que o senhor quis dizer ontem. Porque senão a gente fica toda hora tendo pressão daqui, pressão de lá para liberar a verba. Então eu acho que o senhor está completamente correto. Eu acho que é isso mesmo que tem que haver. O senhor está completamente de parabéns pelo que o senhor pela sua colocação ontem. Muito obrigado. Eu agradeço as palavras da nova vereadora Silvana, uma das pessoas que debate com qualidade a questão de saúde dentro dessa casa. E a vereadora que me antecedeu, a vereadora Marilena, que também já muito participa e debate saúde. Mas volto a dizer, eu acho que nós temos que fazer um movimento pela melhoria do financiamento na questão de saúde. Não é Jundiaí, não. Torno a repetir. São todos os municípios que assumiram gestão plena que já devem estar sendo sufocados, porque a população aprendeu com a questão da participação social a cobrar. E o município vai chegar a um ponto de não ter mais condições de dar as respostas que são precisas. Muito obrigado pela paciência de Vossa Senhoria, presidente, de estar ouvindo esse vereador que falou. Vossa Excelência, sempre tem algo que a gente aprende a cada dia, vereador. Por isso, como o senhor citou a vereadora Marilena, como o senhor citou a vereadora doutora Silvana, é importante realmente, eu acho que a diversificação das funções, das profissões nessa casa,
se sempre aprendemos. Temos aqui Vossa Excelência que é dentista, temos engenheiros, temos aqui economista, temos assistente social, que é a vereadora Marilena, temos médicos, enfim, temos advogado. Eu acho que, temos aqui também o vereador formado em recursos humanos, que é o vereador Zé Dias. Eu acho que isso sempre, não é, nos fortalece e faz com que aprendamos a cada dia que passa. Com a palavra para falar no projeto, vereador José Dias. Já tem, vereador. Senhora Presidente, senhoras e senhores vereadores, projeto de lei 9.403, que autoriza a transferência de recursos financeiros à Faculdade de Medicina de Jundiaí. Todavia, até em face da notoriedade dos problemas pelos quais vem passando a relação envolvendo o poder público, municipal e hospital universitário. E considerando-se a princípio da não interrupção dos serviços públicos essenciais, como exaustivamente já demonstrado, não poderia simplesmente o Executivo solicitar autorização legislativa para o repasse de verba pretendido. A situação exige austeridade e transparência, e assim entendemos que a mensagem auditiva modificada enviada pelo senhor prefeito, e que, da nova redação do artigo 1º da propositura, vai ao encontro do interesse público e da fiscalização da verba a ser repassada. Até porque deverá o hospital universitário apresentar o plano de aplicação dos recursos. A justificativa da mensagem bem demonstra o espírito de correção do executivo. Assim, não obstante os vícios apontados, o mal menor se impõe em face de que não sejam interrompidos os serviços de assistência médica e hospitalar. Contudo, essa consultoria sugere à presidência do Legislativo e aos senhores vereadores que evitem esforços junto ao Executivo, no sentido de que na maior brevidade possível a situação seja regularizada na forma definitiva. Quero também aqui a alteração se faz necessária, eis que o presente repasse não se faz com base nas leis apontadas, e ainda para inclusão da previsão de que o repasse se fará mediante apresentação de demonstrativo do plano de desenvolvimento das ações futuras, ao mesmo tempo em que possibilita a cobertura imediata de despesas, que deverão ser objeto de auditoria, bem como toda atividade desenvolvida pelo hospital universitário, visando a garantia da qualidade da prestação dos serviços, a fim de não comprometer o atendimento essencial da população. Senhora Presidente, senhores vereadores, quero aqui dizer também, a gente sabe que no momento difícil que nós estamos passando, referente a tudo isso que foi apontado, mas digo com certeza e de coração, o fechamento do hospital no momento, eu acho que será muito triste para a população jundiaiense. Eu acho que tudo aqui, que todos os vereadores, a maioria, já apresentaram suas falas, é de grande importância, sim. É um bom debate. O debate enriquece o clima dentro desta casa. Eu sei quanto tem a validade
do atendimento do HU para a cidade de Jundiaí, como outros hospitais também, se foi citado aqui a Casa de Saúde também, Hospital São Vicente. Eu acho que nós precisamos muito de saber daquilo que realmente nós queremos. Hoje, nós, às vezes, muitas vezes, falamos em planos de saúde. O que será dos nossos netos? Porque do jeito que vai indo a situação de saúde no país, portanto, não podemos pensar em fechar um hospital que está funcionando. Sim, apontar os culpados. Acho que o prefeito... Senhora Presidente, um minutinho para concluir meu raciocínio. Eu acho que o senhor prefeito, com sua seriedade, junto à população, vai fazer o melhor e o possível para todos. E até então, ver o melhor tanto para o hospital quanto para a população jundiaiense. Isso eu falo, que o vereador Zé Dias sabe das dificuldades dessa cidade, especialmente desses núcleos de submoradias. Vereador, seu tempo. Então, portanto, senhora presidente, no nome do partido PSB, o nosso companheiro Cláudio Miranda, José Antônio Caixão e o vereador Zé Dias, somos favoráveis ao projeto. São as palavras do vereador Zé Dias, senhora presidente. Continue em discussão o projeto. Líder da bancada do PSB. Continue em discussão o projeto, não havendo mais... Ah, o vereador Val, desculpe, eu não vi o senhor aí, vereador. Vereador Val faz uso da palavra. Senhora Presidente, senhores vereadores, senhoras e senhores. Projeto de lei número 9.403, que autoriza a transferência de recursos financeiros à Faculdade de Medicina de Jundiaí, Dr. Jaime Rodrigues, e a abertura de crédito adicional suplementar do orçamento da autarquia. Nós ouvimos aqui comentários que elucidaram muitos dos fatos, comentários que saíram um pouco aí do projeto de lei, mas que enriqueceram o conhecimento geral. Não quero fugir do assunto, como o nobre companheiro Tico já nos advertiu durante a sessão, nos mantemos somente aqui no alvo da questão. É verdade que temos problemas na saúde, isso é inegável. Problema, como já foi dito aqui pelo nobre vereador Júlio, o Julião, não é só nosso, de outros municípios. Há poucos dias vimos aí a intervenção do governo no Rio de Janeiro. O problema da saúde é gravíssimo e merece, sim, a atenção, o acompanhamento, a fiscalização, vereador Carlão, de nossa parte. Para isso estamos aqui. Porém, o projeto que o senhor prefeito nos encaminha está sendo bem claro, R$1.600.000, mostrando que está escrito aqui no projeto de lei que pode haver uma interrupção desses serviços. É pela ininterruptibilidade dos serviços públicos essenciais, como disse muito bem o Carlão, saúde, nobre companheiro. Então, mérito é indiscutível. É bem verdade que, se tem problemas, conforme disse a presidente, tem que ser apurado, sim. Eu vejo, inclusive, isto, nobre colega Adilson Rosa, uma oportunidade disso realmente ser apurado. Tanto é que aí está o Ministério Público com esta auditoria. Parabéns. É uma oportunidade ímpar que todos almejam, todos dessa casa. O nosso companheiro Gerson já foi muito claro dizendo aqui da satisfação dele, que é a minha também, de ver o Ministério Público agora fazendo esta auditoria. Vermos aí entidades fortes, como a Globo, trazendo aí reportagens
esclarecedoras ou até provocando uma auditoria que já estava em andamento, para que seja esclarecido. Todos nós somos favoráveis a isto. O PTB, o vereador Val, o vereador Marcelo Gastaldo, nós acompanharemos por certo também, esperando ansiosos o resultado desta auditoria. Esse é o nosso anseio. Nós anseamos pela legalidade, pela transparência. Seríamos inconsequentes, sim, se não fosse esse o objetivo de nos tornarmos homens públicos. Não somos inconsequentes, de maneira alguma, como ninguém nesta casa. Almejamos para ver o resultado, para que se haja culpado, se haja vícios de ilegalidade, para que se esclareça, para que sejamos os primeiros a estarmos aí parabenizando as comissões, o Ministério Público e votando favoravelmente para que a população jundiaense não tenha essa oneração, não seja aí submissa a uma situação desta. O que nós não podemos também, e não vamos, é numa situação como essa, nos omitir. Escuta, num momento como esse difícil, o vereador Val, o vereador Marcelo Gastaldi vai ainda liberar mais dinheiro, vai votar favorável? Sim, senhores, vamos. Porque é a saúde que está aqui em conversa. O prefeito esclareceu bem aqui, serviços essenciais que não podem ser interrompidos. É por isso que vamos votar a bancada do PTB favorável. E temos, sim, a coragem de votar neste sentido, mostrando que estamos do lado da população para que ela seja bem atendida, para que tenha, sim, condições. O hospital, o HU, tem os recursos necessários para se manter e que não seja interrompido esses serviços essenciais de saúde à nossa população. Portanto, senhora presidente, senhores vereadores, são essas as palavras deste vereador, que vota, sim, junto com a bancada do PT, favorável, mediante ao projeto apresentado pelo prefeito, 9.403, mostrando a necessidade de manter em funcionamento este importante hospital, que provou mais do que nunca que merece, sim, aí todos os nossos respeitos. E também vamos aí, senhora presidente, acompanhar com muita atenção o trabalho da auditoria, esperando que seja esclarecida todas as dúvidas, para que possamos prosseguir e liberar até recursos com mais tranquilidade. São essas minhas palavras. Obrigado, senhora presidente. Continua em discussão o projeto. Não havendo mais quem queira fazer uso da palavra, vamos colocar o projeto em votação. Votaremos primeiro o projeto e depois a mensagem aditiva modificativa. Encerrada a votação. O resultado, 12 senhores vereadores pela aprovação, 3 vereadores pela rejeição e a presidente que não vota, aprovado, portanto, o projeto de lei. Vamos votar agora a mensagem aditiva modificativa. Está em votação. Encerrada a votação, o mesmo resultado, 12 votos pela aprovação da mensagem, 3 votos contrários e a presidente que não vota. Aprovados, portanto, projeto e a mensagem aditiva modificativa. Cumprida a nossa pauta, que tinha apenas um item na ordem do dia, a presidência pede aos senhores vereadores que registrem as presenças para o encerramento da sessão.
com a totalidade dos senhores vereadores presente e sob a proteção de Deus, declaramos encerrada a presente sessão extraordinária.